Guarda che impressione è loro. Guarda che bonito, eh? Guarda também, tá? Hoje é pouca ideia. Tem que achar os caras. A broxa tá nervosa. Correria. Não dei passar, viu? Deixa eu ver se eu acho esses caras aqui. Alguém viu uma CB500 aí? Não tá encontrando. Me perdi dos caras. Legal. Esse cara foi pra onde?
Dei pau na XJ. É, pô, ele pensou que a gente ia...